TV Alto. Oferecimento, novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Jeep Renegade, tudo nele é Jeep. Bom dia. Você sabe por que os donos de postos de gasolina não brigam para baixar o preço do combustível? Eles não brigam, pois você não pede a nota fiscal eletrônica. Quando você abastece e coloca R$50, se ele tiver que tirar a nota fiscal, ele vai pagar 21%, ou seja, ele vai perder R$10,50. Aí o que eles normalmente fazem quando você pede a nota fiscal? Eles dizem que a maquininha quebrou e que vai dar um recibo. Com esse recibo, ele não vai descontar nada. Ou seja, só ele ganha. Nós, os otários, pagamos a conta. Então, a partir de agora, você já sabe. Se ele já tiver colocado a gasolina e não quiser dar a notinha fiscal eletrônica, você diz que eu quero pagar. Porém, só pago se você der a nota fiscal. Pode chamar a polícia. Se nós não fizermos isso, tenho certeza que eles jamais irão brigar em nosso favor. No TV Alto de hoje, você vai ver em televeículos, Ken Block faz um vídeo radical off-road com Ford Fiesta. Em dicas e serviço, um workshop Volkswagen sobre design e segurança. Em alto e teste, avaliação do Nissan Kicks brasileiro. Em da pesada, Foton Caminhões inicia a comercialização de seus primeiros caminhões no Brasil. Em duas rodas, as novas Triumph Street Scrambler e a Street Cup e Street. Em importados, Mercedes-Benz E300 Coupé chega ao Brasil em outubro. Tá ligado? Pois o TV Alto já está no ar. Ken Block faz um vídeo radical off-road com o Ford Fiesta no oeste americano. O Ford Fiesta foi mais uma vez submetido a desafios radicais pelo piloto Ken Block com a versão de Rally 4X43. Diferentemente dos outros 9 vídeos da famosa série Gincana, a nova produção é a primeira realizada em terreno off-road. O vídeo foi gravado na área conhecida como Swing Arm City, em Utah, no oeste dos Estados Unidos. O local seco e arenoso abriga belas formações rochosas que o piloto percorre no seu estilo desafiando a gravidade. Além de saltos radicais, ele escala paredões de mais de 45 graus e manobra na beira de suas encostas. O deserto escolhido como seu novo parque de diversões combina altitude de mais de 1.300 metros acima do nível do mar e temperaturas na casa dos 40 graus centígrados. O Fiesta RX43 é o mesmo usado na Gincana 8 com mais de 600 cavalos. Bom, agora você vai ver em dicas de serviço, workshop da Volkswagen sobre design e segurança veicular. O TV Alto foi convidado para participar do workshop da Volkswagen sobre design e segurança veicular do novo Polo que está vindo aí. Eu hoje abordei a parte de segurança passiva, que é a parte estrutural do carro, né? Então toda a construção com aços de alta resistência e ultra alta resistência proporcionam uma carroçaria bem estável e com isso nós incorporamos essa carroçaria 4 airbags, onde nós demonstramos aqui crashes frontais a 64 km por hora, crash lateral simulando uma batida de um outro carro na lateral do seu carro a 50 km por hora e crash contra um poste, seria o seu carro indo em direção ao poste a uma árvore a 29 km por hora. E mostramos a eficiência e a característica Volkswagen na estabilidade da construção da cabine, onde nós temos os ocupantes de uma forma íntegra em caso de acidente. Vocês abordaram até a segurança de um suposto atropelamento de pedestre, como seria isso? Todos os carros são projetados e a Volkswagen foi além. Nós pensamos no caso de um acidente, de um atropelamento,
onde o transeunte ele é calculado que na hora do impacto ele seja catapultado para o capô do carro, ele venha para cima do carro e não que o carro engula, ou seja, você não vai atropelar uma pessoa e passar por cima dela, você vai jogar ela para cima. E o polo ele é projetado na sua parte frontal para absorver essa energia e quando você tem o contato da cabeça ou qualquer parte do corpo com o capô do carro, ele é feito de tal forma a absorver esse impacto para restringir a maior quantidade de danos possível nesse transeunte. Nós temos a plataforma do carro e temos o hood do carro, que nós falamos a parte superior. Então, o conjunto do carro, ele é feito com diferentes tipos de aço. O que significa isso? Nós temos aços com alta rigidez aonde eles são necessários e aços com menor rigidez aonde eu preciso ter uma maior absorção de energia. Lembrando um exercício, né? Quanto mais o carro for mole, ou seja, quanto mais ele amassa, melhor para a sua segurança. Porque quando você tem um impacto, nada mais é do que energia. Você tem que absorver energia em algum lugar. Então, quando o carro amassa, ele está recebendo energia. Quando ele não amassa, ele está transferindo essa energia, alguma coisa vai ter que absorver. E nesse caso, não pode ser você. Então, o que acontece? Nós projetamos o carro, nós fizemos um carro como se fosse... Nós temos aqui pintado com várias cores. Cada aço com uma resistência. Então, onde o aço tem que ter uma maior resistência? Na coluna B do carro, na coluna A, que é a região do cockpit, a região onde estão os ocupantes, para o impacto lateral tem uma maior rigidez, tem uma deformação menor. Para onde eu tenho que ter uma maior absorção de energia, como na frente, nas longarinas e nas travessas, para absorver energia, eu tenho aços de menor resistência. Com isso, existe uma deformação maior, uma absorção de energia maior, uma transferência de energia menor para os ocupantes. É assim que funciona a mecânica. Lembrando que os antigos diziam que o carro bom era o carro que não amassava. Errado. O carro, quando ele não amassava, quem amassava era o ocupante que está dentro. Carro bom é aquele que amassa bastante e a pessoa sai intacta. Esse é o objetivo e essa foi a filosofia de construção do novo Polo. Bom, está na hora dos comerciais, segura em um minuto, pois em auto e teste você vai ver a avaliação que nós fizemos com o Nissan Kicks brasileiro. Então segura aí, é um minuto só e eu volto já já. Pode colocar embaixo d'água. Pode cobrir de lama. Pode camuflar. Pode mudar de cor. Pode até tirar a marca. Mas o espírito Jeep, ninguém tira. Jeep Renegade. Tudo nele é Jeep. Em autoteste, a avaliação do Nissan Kicks brasileiro. Desde o lançamento, eu sempre achei o Nissan Kicks um SUV bonito. Estava com muita vontade de testar o novo Nissan Kicks brasileiro e André Camargo, gerente da Eurovia Nissan, me ligou dizendo que tinha um esperando para que eu fizesse o test drive. Aí eu fui até lá. Quando cheguei lá, era o modelo SL, o topo de linha. Veja como é que foi. O visual do Kicks é imponente e ao mesmo tempo elegante. Combinação da cor branca perolizada com teto preto metálico é a versão opcional e o carro passa a custar R$ 93.840. O acesso ao veículo e a partida do motor se dão sem o uso da chave, que é presencial. No painel de instrumentos, um grande velocímetro analógico aparece no cluster do TFT, enquanto as outras informações são mostradas digitalmente. Ali também aparecem orientações do navegador por GPS, presente no sistema de entretenimento e som do Kicks SL. Um detalhe que não entendi, esse carro veio sem sensor de chuva e sem o apoio de braço central entre os bancos da frente. A direção é leve nas manobras de estacionamento e ganha firmeza conforme o ponteiro do velocímetro sobe. O motor 1.6 16 válvulas responde bem às pisadas do acelerador. O motor é a gasolina e etanol, dianteiro, transversal, 1.598 centímetros cúbicos de cilindrada, com 4 cilindros em linha, 4 válvulas por cilindro e comando com variação contínua de abertura das válvulas. Acelerador eletrônico, injeção eletrônica, multiponto, semissequencial, indireta. A transmissão é continuamente variável do tipo CVT. A tração é dianteira.
oferece controle eletrônico de tração. Não é esportivo, mas faz um bom trabalho tanto na cidade quanto na estrada. Nas curvas há um bom equilíbrio e é difícil ver os aparatos eletrônicos de segurança acenderem as luzinhas. O Kicks SL inspira um passeio tranquilo e confortável e nada de velocidade ou muita pressa ao volante. Um ponto importante para quem opta por um veículo familiar é a economia de combustível e isso, de fato, chama atenção no modelo. Na estrada conseguimos fazer 13,7 km litro com gasolina no tanque e na cidade 9,2 km litro. Nós gostamos muito, pois todos os comandos são bem posicionados e, de maneira geral, o Kicks não é um carro difícil de lidar no dia a dia. Um ponto forte é que, além da câmera de ré comum, no monitor central é exibida também uma imagem de 360 graus formada por quatro câmeras, dianteira, traseira e uma sob cada retrovisor externo, que simulam a visão aérea. Como todo SUV compacto, o Kicks tem um espaço interno até próximo ao de um modelo médio. Quatro pessoas viajam com bastante folga. A suspensão absorve com competências e regularidades e a densidade dos bancos é muito boa. O pacote de itens de série é bom, com direção elétrica, seis airbags, revestimentos de banco, puxadores, volante, etc. Tem controle eletrônico de estabilidade, tração e partida em rampa, e mais alguns sistemas menos comuns no segmento, como controle em curvas, detector de objetos em movimento e controle dinâmico de chassi. No interior existem poucos vãos para guardar objetos de uso pessoal. O porta-mala leva 432 litros e, eu ia me esquecendo, de dizer que a velocidade máxima é de 175 km por hora. Está na hora dos comerciais, segure um minuto, pois é da pesada. A Foton Caminhões inicia comercialização no Brasil. Em duas rodas, as novas Triumph Street Scrambler e as Street Cup Street. Segura aí, eu volto já já. Pode colocar embaixo d'água. Pode cobrir de lama. Pode camuflar. Pode mudar de cor. Pode até tirar a marca. Mas o espírito Jeep, ninguém tira. Jeep Renegade. Tudo nele é Jeep. Notícia urgente. Um satélite acaba de entrar na atmosfera terrestre. Encare tudo num novo Renault Kwid. Cadê você? O SUV dos compactos. Pode colocar embaixo d'água. Pode cobrir de lama. Pode camuflar. Pode mudar de cor. Pode até tirar a marca. Mas o espírito Jeep, ninguém tira. Jeep Renegade. Tudo nele é Jeep. Da pesada, Foton Caminhão inicia comercialização no Brasil. Em duas rodas, as novas Triumph Street e Scrambler. A Foton Caminhões iniciou comercialização ao mercado brasileiro de duas famílias de caminhões desenvolvidas especificamente para atender às necessidades de logística urbana e interurbana do país. Tratam-se dos veículos Mini Truck, de 3,5 toneladas, e do caminhão leve, City Truck, de 10 toneladas, e agora ambos feitos no Brasil. Desenvolvidos pela engenharia brasileira da Foton Caminhões em operação com a engenharia da Foton chinesa, estes novos caminhões já estão em produção no Brasil, com elevado índice de componentes nacionais. A empresa alugou uma linha completa da fabricante Agrale, de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul, para agilizar a nacionalização de seus produtos.
Com as famílias Mini Truck e City Truck, a Foton Caminhões traz ao mercado brasileiro alternativas de veículos para transporte de cargas com características técnicas inovadoras e únicas. Além disso, a marca também cria um novo subsegmento, a do Mini Caminhões, o Mini Trucks, veículos robustos e com configurações adequadas para atender com mais eficiência o transporte urbano de cargas mais volumosas e com mais peso. Com o Foton City Truck 1016, a empresa criou o caminhão leve com a maior capacidade de carga útil e a maior capacidade de carga no eixo dianteiro do país, 3.600 kg. Os novos modelos nacionais das duas famílias Foton são veículos configurados com itens de série como ar-condicionado, vidros elétricos, travas elétricas das portas, rádio com MP3 USB, defletor de teto e embreagem e serflu assistida. Componentes estes normalmente oferecidos como opcionais entre as marcas que competem com a Foton nesse segmento. Em duas rodas, o jornalista Aldo Tizani, da Informotos, testou a nova Triumph Street Scrambler e as Street Cup e Street. O Aldo Tizani da Informotos acelerou a nova Triumph Street Scrambler e as suas irmãs Street Cup e Street Twin em uma viagem pela Estrada dos Romeiros, no interior paulista. Conheça essas charmosas e divertidas clássicas modernas da marca inglesa. Resgatar a essência das bicilíndricas inglesas dos anos 1950, mas com desempenho e a segurança de uma moto atual. Essa é a proposta da Street Twin, modelo da família Bonneville, que chegou ao Brasil em 2016. Neste ano, a linha de motos clássicas da Triumph ganhou o reforço de mais dois modelos, também de 900 cilindradas. A Café Racer Street Cup, apresentada em março, e agora em julho, chegou a Street Scrambler, inspirada nas primeiras motos off-road. Os três modelos compartilham a mesma base mecânica, um motor de dois cilindros, 900 cilindradas e arrefecimento líquido. Falsos carburadores escondem a injeção eletrônica deste bicilíndrico de visual retrô e tecnologia atual. Acelerador eletrônico, controle de tração e freios ABS são de série em todas as motos da família Bonneville. Vamos conhecer agora os detalhes de cada um dos modelos. A Street Twin pode ser vista como o modelo base dessa linha de clássicas. Tem rodas de liga leve, painel de mostrador único e lanterna com LED. A Street Twin é herdeira das clássicas Bonneville, só que com desempenho moderno. Ela traz guidão reto, uma posição de pilotagem confortável e também é muito ágil no dia a dia. O grande destaque deste motor é o torque desde os baixos giros, que faz dela uma moto divertida, com forte aceleração e poucas trocas de marcha. A pequena carenagem, a capa no assento e o guidão não deixam dúvidas. A Street Cup é inspirada nas Café Racer, as antigas motos inglesas de corrida de rua, estilo que hoje voltou à moda. Mas ela não é apenas design. Ângulo de caster menor, pedaleiras recuadas e a suspensão elevada reforçam sua vocação esportiva. Apesar da posição de pilotagem projetada à frente e esse guidão tipo Ace, a Street Cup não é uma moto cansativa. E o melhor, adora contornar curvas. Esta aqui, com pneus de uso misto e escapamento alto, é a Street Scrambler. A mais nova integrante da família Bonneville não tem apenas esse visual das antigas motos off-road. Ela traz rodas raiadas e suspensão dianteira reforçada. O
Pedaleiras largas e o guidão mais alto facilitam a pilotagem na terra. Esses protetores de borracha no tanque ajudam a pilotar de pé. Ainda dá para aliviar o peso tirando a pedaleira do garupa e o assento. Com a chegada dos novos modelos, a linha clássica de 900 cilindradas da Triumph está completa. Em breve apresentaremos também a família 1200 da Bonneville, mas isso é uma outra história que fica para um próximo vídeo. Na hora dos comerciais, segura aí um minuto que você vai ver importados o lançamento da Mercedes-Benz E300 Coupé. Segura aí, eu volto já já. Pode colocar embaixo d'água. Pode cobrir de lama. Pode camuflar. Pode mudar de cor. Pode até tirar a marca. Mas o espírito Jeep, ninguém tira. Jeep Renegade. Tudo nele é Jeep. Mercedes-Benz E300 Coupé chega ao Brasil em outubro. A linha Mercedes-Benz Classe E vai começar a comercializar em outubro o novo Classe E Coupé, que introduziu no portfólio da marca tecnologias de condução semi-autônoma, com as mesmas tecnologias já presentes no sedã. As típicas proporções dos coupés da Mercedes-Benz são evidenciadas pela dianteira diferenciada, com uma grade esportiva rebaixada, e pela estrela central, o longo capô com domos salientes, uma área envidraçada recuada e uma traseira expressiva. O visual dinâmico é enfatizado por quatro janelas laterais sem molduras, totalmente retráteis e pela ausência de uma coluna B visível. Outro item típico dos coupés da marca são as lanternas traseiras bipartidas em LED, extremamente planas, que em combinação com os faróis multibeam LED. O interior do novo E-Coupé 300, muito sofisticado, um toque esportivo é dado pelas saídas de ar. Teclas de controle por toque no volante permitem que o motorista controle o conjunto de instrumentos e o sistema multimídia usando o movimento dos dedos sem ter que tirar as mãos da direção. Também há teclas de acesso direto para funções de controle, como o sistema de ar-condicionado ou para ativação e desativação de alguns sistemas de assistência ao motorista. Os bancos do E300 Coupé são inspirados nos do classe E Sedan. O novo E300 Coupé maior e mais luxuoso. O motor a gasolina é equipado com função Eco Start Stop. O motor do E300 Coupé é um 4 cilindros em linha, com 1.991 centímetros cúbicos de cilindrada, com 245 cavalos a 5.500 rotações por minuto. A aceleração de 0 a 100 km por hora é de 6,4 segundos. A velocidade máxima é de 250 km por hora, limitada eletronicamente. O E300 Coupé, equipado de série com a transmissão automática 9G Tronic, de 9 velocidades, que permite trocas rápidas juntamente com menores rotações do motor. A suspensão Agility Control do novo E300 Coupé proporciona excelente dirigibilidade em estradas sinuosas, juntamente com o conforto de rodagem. O sistema Dynamic Select possibilita não apenas selecionar as características da suspensão, mas também que o motorista influencie outras regulagens do veículo, como a resposta do acelerador, a função Eco Start Stop e a rotação da troca de marchas da transmissão automática.
A conectividade e digitalização do E300 Coupé é marcada pelo Sistema de Informação e Entretenimento Command Online. Também é possível usar o sistema Apple CarPlay e Android Auto. O E300 Coupé vem com todos os conteúdos do Classe E, o sedã mais inteligente do mundo, segundo eles, e outros destaques referentes à condução semi-autônomo inclui, por exemplo, o sistema Distance Pilot Distronic, com Steering Pilot, que não apenas pode mantê-lo a uma distância segura atrás de outros veículos que o precedem, em todo tipo de estrada, mas, pela primeira vez, pode segui-los a uma velocidade de até 210 km por hora. O novo E300 Coupé estará disponível em outubro em toda a rede de concessionários Mercedes-Benz, com preço sugerido de R$ 390.900. TV Auto de hoje fica por aqui. Na próxima semana você vai ver em televeículos a Peugeot lança o 2008 e o 208 com a nova caixa automática de 6 velocidades. Também vai ter o lançamento do pneu Michelin Pilot Sport 4S de máxima precisão. A GM anuncia R$ 4,5 bilhões de reais em investimentos no Brasil. Em dicas e serviços, SESV Brasil explica a diferença entre bloqueadores, rastreadores e localizadores. Em auto e teste, a avaliação que nós fizemos com o Argo Drive 1.0. Em da pesada, Ford revela a F-150 Police Responder. Mercedes e MAN esperam melhor mercado em 2018. Em duas rodas, a Indian Motorcycle comemora o legado de Burt Monroe e o 50º aniversário do recorde no deserto de sal de Bonneville. E em importados, Porsche Brasil inicia vendas do Cayenne Platinum Edition e o Volvo XC60 foi lançado. Também vai ter o Audi R8 Spider V10 Plus. Para falar com o TV Auto, é muito fácil. O nosso e-mail é tvautobahia@gmail.com. Também, se você quiser saber sobre qualquer programa passado que você não assistiu, então você entra no nosso site www.tvautoweb.com.br. Não esqueça de seguir a gente no YouTube, que é youtube.com/tvautobahia. No Facebook, é facebook.com/TV Auto. Até sábado que vem, se Deus quiser, às 10 horas da manhã, aqui na Band Bahia e Sergipe. E eu tô esperando, hein? TV Auto. Oferecimento novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Jeep Renegade. Tudo nele é Jeep.